Mas eu sei uma coisa que a gente vai ver muito agora. Todos os 117 novos emojis que vão chegar esse ano. Todos os 117. Veremos agora todos os emojis novos que chegarão com todo o sucesso do mundo em todos os celulares e PCs desse meu Brasil e mundo inteiro, né? Não é só o Brasil. Mas finalmente emojis, todos os emojis novos, vamos ver aqui como são. Incrível, incrível. Emoji é bom. Eu gosto de emoji, entendeu? Eu acho bom. Eu gosto. Gosto mesmo. Vamos ver aqui quais são os primeiros emojis que chegarão aí. E temos a. Eita, esse aqui eu gostei. Esse aqui eu gostei. Esse aqui eu já tinha visto, porque tava na thumb, acho, do vídeo. Sorrisinho com um chorinho. Chorizo. Chorizo! Chegou o chorizo! Chorizo bom! Ah, eu gosto, porque esse aqui é o dois pontos. É o apóstrofe em cima, assim, a aspa única, assim, e o risinho. Então é o chorizo. O chorizo vai chegar. E é um clássico. É um clássico emoji em caractere, né? Emote, né? É um clássico, é um clássico. Bom, esse aqui eu achei bom. Vamos ver os próximos aí. Ih! Sapato. Obrigado, Edu. 14014, progressão de 4 meses. Sapato. Quem que é? Eu não sei. Quem que... O cara disfarçada, mano. Quem que é? Quem que é esse? Eu não sei. Quem que é esse? Ué? Nossa, não sei mais. Quem é? Quem é? Eu não dá pra saber. Ah. Narizão, muito bom. Vamos ver. Esse! Ah! Esse aqui é bom! Vai chegar! Como que pode, né? Vai chegar Ah, Mamma Mia! Que incrível! Marcello! Vai chegar! Mano, como que pode, né? Que loucura! Que loucura! Que loucura que certos memes. Não que é meme, que isso aí é coisa de italiano. Estereótipos italianos, né? Ai! Que bom! Que saudável estereótipo! Mas que louco que chegou como a mãozinha italiana chegou como emoji. Obrigado, campeão Hoy da lã! voy al tiempo 2:22 de la mañana te define, no Não. sei cuál es. De la mañana, 2:22. Tá, vamos ver. A gente vai chegar em 2:22. Obrigado, campeão da lã, pelo sub de 4 meses. Valeuzinho. Cadê os amorinhos, mano? Vocês não estão mandando amorinho pro sub novo. Vocês têm que mandar amorinho. Obrigadinho. Isso aí é sub também, né? Vamos ver o próximo. Vamos ver os próximos. Mamma mia! Aí tem. Oh! Pessoas se abraçando! Oh! Pera, isso me. Pessoas se abraçando. Parece muito os carinhos do Messenger, né? MSN? É então. Pessoas se abraçando. Ah, é fofo. É fofo. Deixa eu colocar o. Pronto, coloquei. Fofinho. Fofinho, lembra muito MSN. Lembra muito MSN mesmo. Fofinho, top. Gostei. Pessoas e partes do corpo. Pensou? Pensou um ano que chega rola? Tem emoji de rola dessa vez, gente. Que legal. Pensou? E assim. Chega um ano que eles falam: ah, o que a gente pode colocar? Vamos colocar um pinto. Aí, uma rola. Ia ser. Ia ser groundbreaking, né? Ia quebrar todos os lados possíveis. Vamos ver aqui o que temos. Eita! Eita, o ninja, mano. Abaixa. Muito rápido. Mas pera, aqui é o ninja. Porque ninja, você não vê ninja. Não dá pra ver ninja. Como que pegar? Como que conseguiram fazer? Como conseguiram? Você não consegue ver ninja. Ninja é muito rápido. Tem duo, sim. Obrigado pra você pro Prime. Ué, eu não sei, mano. Como que conseguiram capturar o ninja e desenhar ele? Eita, tem vários! Eu tô com. Para! Nossa, tem vários! Que isso? Eita, tem muitos ninjas! Obrigado, Hugo! 1109 passou pro Prime. Valeuzinho, tem muitos ninjas.
Eita! Ó, terninho. Terninho. Novas opções para mulheres e inclusão de gênero. Ok, terninho top. Então, agora todos podem usar terno, gente. E vestido de casamento, véu. Usa véu também. Todos podem usar véu, gente. É só usar. É só você colocar. Entendeu? Você pode. Olha lá. Ele colocou. Boa. Amamentando nenê. Amamentando nenê. Olha lá. Tá dando TT pro nenê. Ai, que bonitinho. Tá amamentando. Ok. Hã? Ah, tá. É pessoa usando o chapéuzinho de Natal. É só isso. Nenê. Tá muito alto, né? Não sei. Eita! Porque atualmente a gente só tem o coração errado, que é assim, né? Ó, o coração. Agora a gente vai ter o coração mesmo. O coração. Olha aí, ó. O coração e pulmão. Emoji de pulmão e de coração. Olha só. Da hora, da hora, da hora. Incrível, legal. Foda, foda. E animais e natureza. Aê! Vamos ver. Uma planta. Planta dentro. Tyler Anger. Acho que é isso, eu não sei. Obrigado pelo Super Prime. Planta no vaso e gato preto. Gato. Moleque, mano. Não, não é um moleque, porque o moleque tem umas manchas brancas. É quase um moleque. Mas, legal, legal, bonitinho. Bonitinho, porque eles estão dando itens novos pra gente conseguir decorar nossa casa melhor. Logo, logo a gente vai conseguir né, fazer em conversas toda uma historinha com emoji. Fazer nossa casa em emoji, né? Fazer o bairro. Dá pra gente... eles estão dando itens novos. Casa de emoji, no final das contas, todo era um plano pra você conseguir fazer um livro. Escrever um livro só em emoji. The Sims emoji. Eita! Castor e urso polar. Castor e urso polar. Lembrando que isso aqui são os desenhos base. Não é que vai ser assim. Que cada lugar é um desenho diferente. Isso aqui são desenhos base pro castor, pro urso polar. Eita! Top. Legal. Olha, um mamute e um bisão. Eita, caralho. Tá mó musculoso, né? Olha o mamute, mano. Mamutão top. Nem tem mais. Porque... Nem existe. Mas colocaram, tem emoji. Tá bom. Beleza. Nem tem. Acabou. Aí foda, foda. Um dodô e uma pena. Ó, legal. Tô colocando aqui pro lado pra vocês enxergarem melhor como é. Pena bonita, pena bonita, pena legal. Dodô, mano, que pena. Ah, triste. Eita. Oi. É uma foca, né? Foca e um besouro. É besouro? É, né? É besouro? Bonitinho o besouro. É besouro? A carinha da foca, a carinha ela tá toda torta. Parece mais coisa fantasma, né? Quase, é quase um fantasma, a foca. Mas tudo bem, vamos lá. E, não. Barata, mano. Barata e mosca. Esses dois podia não ter. Ai, né? Barata e mosca, velho. Ah, que nojo. Ruim, não gostei desses aqui. Eu dou nota 2. Tá, a gente tem que ver no 2,22. O campeão da LAN falou pra gente ver que tem coisa lá, não sei. Que é um emoji que me define. Não tenho ideia. Minhoca, pedra! Finalmente um emoji pedra, velho. E minhoca, emoji minhoca. Legal, bonitinho. Pedra e madeira. Eu tô falando, tá virando um jogo survivor. Survival. Tá virando um jogo survival. Vai dar pra pegar pedra e madeira pra construir a casa. Vai dar. É, Minecraft 2 em emoji.
É um jogo survival. No final das contas, é tudo um jogo. Emoji é um jogo. Pau. Emoji pau, mano. Mais emoji pra eu usar de título, exatamente, mano. Adoro quando entra emoji novo, porque dá pra usar no título dos vídeos pra caralho. Comida e bebida. Aí, comes e bebes agora. Agora é buchinho cheio. Pepo fat aí. Aí, caralho. Buchinho cheio. Blueberry e azeitona. Tá bom. Ok, bonito. Blueberry é bonitinho, vai. É meio azedinho, né, blueberry? Faz tempo que eu não como. Ou alguma coisa de blueberry também. Azeitona é azedinho também. Como? É médio. Vai tá aí, né? Pimentão e pão. Pão sírio? Flatbread? É aquele pão. Pão largo. Não sei se é pão sírio. Acho que não, né? Não sei. Pode ser que seja. Pimentão é bom. Pão na chapa? Ah, não sei. Pão reto é flatbread, né? Pão reto. Beirute? Eu não sei. Pão plano. O pão é plano. Ih, será que o pão é plano? Esse pão acho que é plano. Pão chato. Pimentão é bom. Nossa, pimentão é bom pra caralho, gente. Pimentão é bom. Tamale. Tamale fundi. Olha, tamale. Tamale é gostosinho. Tamale é gostosinho. E... mas eu comi faz muito tempo. Tamale, é mexicano, né? E fundi. Olha. Fundi é gostoso. Fundi é gostoso. Todos os tipos é gostosinho. Tamale. Tamale, eu não sei. Não, tamale não é... não é pamonha. Tamale não é pamonha. É outra coisa, não é? Pelo que eu lembro, tamale é outra coisa. É outra comida. Nossa, colocaram um emoji das bolinhas. What the fuck? E um... ah, fofinho o potinho. O bully. Não é bully, é o... é bully, não sei. Caralho, fugiu a palavra. É bully mesmo, né? É, chaleira. Isso, chaleira. Não é bully, chaleira. E colocaram emoji do chá das bolinhas, velho. Chá de bola. Colocaram, what the fuck? Eles estão realmente indo pra todos os lados, assim. PK gosta. Nossa, PK ama essa porra. Não é milkshake, gente. É outra coisa. E lugares. Viagem e lugares. Vamos ver pra onde a gente vai. Vamos ver pra onde a gente vai. Tá, tem um... pra Chernobyl. Oca. Eu ia falar oca, mas... é que isso aí é outra oca, né? É que tem várias oca. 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 Eita, carro! Saveiro, socada. Saveiro, socada. Obrigado. Ô, céu. Ô, oco. Obrigado, olá, fofão, pelo sub de 2 meses. Ô, caralho, mano. Saveiro, socada. Rebaixada. Com aro 37. Ok, patins. Top. Objetos, então era só aquilo mesmo. A gente não foi pra lugar nenhum, a gente só foi pra oca. Objetos, vamos ver quais. Mágica. Mágica e pinhata, ó. Plim. É, então, pinhata. Legal, mágica, mágica legal. Mágico. Magiquinha. É. Vai fazer som de mágica. É, as boneca russa, né? E agulha. Olha só. Legal, agulha, costura. Costura, legal. O meu é 2,22. Nó! Eita, nó e chinelo. Chinelão, mano. Chegou emoji, vai chegar emoji chinelão. Top. E nó. Olha, nó secreto. Nó! Nó! Então, nó. Chinelão, chinelo boa. Vai poder apanhar virtualmente. Eita, capacete
um capacete 1 e um acordeão. Acordeão que, né? Acordeão por de cor. Que por dentro é uma loucura, né? Acordeão que... Putz, gente, acordeão. Por dentro de acordeão, nossa. Olha isso aqui. Mano, é muito estranho. Acordeão por dentro é uma geringonça toda louca, mano. Toda louca, toda louca. Vamos continuar aqui. Ah, tá bom. Tamborzão ali. Moeda! Aí! U mais um F4B0. É o código pra moeda. Moeda! Moeda! E um tamborzão. Moeda legal. Gostei, gostei da... Gostei do emoji de moeda. Gostei, gostei. Sistema de troca. É, mano, tô falando. Esse jogo tem tudo. Esse jogo do... Dos emoji tem tudo. Tem tudo. Bitcoin? Não, não é Bitcoin, gente. Não é Bitcoin. Não é Bitcoin, é moeda. É só coin. Bumerangue e serra. Ih. Bumerangue e serra. Boa. Serra. Ok, chave de fenda. E gancho. Anzol. Gancho. Vou colocar o 6 aí, dá pra... Emoji? Emoji bom. Emoji bom. Gancho, eita. Ei. Ei. Vai dar errado. Escada! Escada espelho! Escada espelho! Emoji bom. Top, achei legal o espelho. Espelho bom. Tô achando legal, tem uns emojis. Tem uns emojis que é meio, tipo mamute, tá ligado? Mas espelho, vai dar pra se ver. Você vai mandar o emoji do espelho, você vai ver. Funciona? Será que vai ser... Mano, vai ter espelho nesse jogo. Janela e desentupidor. Ah, legal. Vou até bater palma pro desentupidor. Desentupidor, mano. Janela. Não tinha janela, mano. Você vê, né? Emoji tava aí, tá aí. Não tinha janela. Agora vai ter. Boa. Boa, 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 boa. Ratoeira e balde. Era tudo que eu queria. Era tudo que eu queria em emoji. Uma ratoeira e um balde. Foda. Foda. O que você tá jogando? Jogo dos emoji. Mano, foda. Parou. Phelps, para. Ah, Raton. Obrigado, it's me. 09, pro Super Prime. Valeuzinho. Ah, mano. Fecha o olho, Raton. Fecha o olho. Fecha o olho. Parar. Fechei. Tá bom. Vai passar já. Passou. Pode abrir. Ó! Oh, caralho. Escova de dente. Higiene bucal. Importante, gente. E uma placa. Que tá escrito... Me on. Eu quero ver todos esses emojis depois, como eles vão ficar em cada lugar. I'm non. Tá escrito I'm non. Tá chegando do 022, tá. O emoji do tempo 2022 te define. Não sei qual é. Você não sabe ainda. Vamos ver qual que é o emoji que me define. Campeão da LAN falou que o emoji me define. Mas ele falou que não sei qual é. Então ele só tá falando. Vamos ver se eu sou mesmo. Ele não sabe. Ele não viu o vídeo. Só pra deixar bem claro. Ele não viu o vídeo. Ele só falou que tá aí eu. Vai ter eu nesses emojis. Eu tô curioso. Obrigado, Urco, pelo trelão falando K. Boa. Certo. Então ele não viu. Ele não viu. Que é isso? Caralho.
Eu tô com medo agora, porra. Eu tô com medo. Que porra é essa? Nossa, mano. Para. Como assim? Esse emoji me define? Nossa, eu tô com medo agora, porra. É a última live hoje, gente. Muito obrigado aí, gente, por todos que assistiram essa live. Hoje é a última live. É isso, gente. Infelizmente, é a última live de todas, porque... Ah, tumba, né? Isso aí é... Tumba não, é... É tumba mesmo. Eu vou virar múmia, tá bom? Eu vou... Pra quem não sabe, eu vou morrer. Eu vou me mumificar. Eu vou ir pras pirâmides. Mano, eu tô com medo agora. Por que você falou que isso aqui me define? Você podia ter falado qualquer tempo. O tempo do mamute, o tempo da ratoeira. Não, você pegou o tempo da lápide. Puta que pariu. Tá, agora tem bandeiras e símbolos, vamos ver. Eu tô com medo, agora acabou, eu vou morrer. Eu vou morrer, gente. Elevador! Nossa, eu queria muito emoji elevador. Toda vez que eu ia no elevador, eu ficava... E agora? O que eu faço aqui? Agora vai ter emoji elevador! Boa! Boa demais! Gosto! Gosto, gosto! Subindo e descendo ali, ó. Bandeira transgênero e o símbolo. Ok. Top. Não tinha, né? Geral que tinha. Mas agora vai ter. Legal. E esses foram os emojis. Aê! Boa! Emoji Pidgey, eu te amo! Adoro emoji Pidgey. Campeão da LAN! WTFFF. Jurava que nem ia fazer sentido porque tava tendo sempre dois ou três emojis na mesma tela. Repressive. Ah, obrigado, campeão da LAN. Você acabou de comprar. Então, se eu morrer. Se eu morrer esse ano, ou sei lá, daqui um tempinho. Infelizmente você vai ser investigado, tá? Eu só digo isso. Porque. Infelizmente, é o que eu posso falar. Você vai ser investigado, você falou que eu ia morrer. Entendeu? Eu só posso falar isso. Eu já vou estar morto, não vai ser minha culpa. Você vai ser investigado, não posso fazer nada. Infelizmente, porque foi uma... Foi aí uma... Faz live da morte. Principal suspeito. Ah, muito bom. Palmas, palmas pros emojis. Bom, gostei. Boa demais. Quanto tempo?